Começou hoje nas ruas de Manaus mais uma campanha sobre trânsito seguro neste fim de ano. A campanha vai até o dia 30 de dezembro. A ideia é diminuir os acidentes que geralmente aumentam durante as festas de fim de ano. Então, esse é o momento de a gente estar alertando, conscientizando, chamando a população para refletir, para mudar realmente, se preciso for. Fiscais do órgão distribuíram um folder em forma de cartão de Natal, com orientações e dicas de segurança no trânsito. O cadeirante Raimundo Moura, que há 13 anos trabalha no Detran, é um dos orientadores da campanha. Muitos de nós deficientes foram acidentes de carro também. Temos colegas da Associação Deficiente Físico da Amazônia que são deficientes com acidente de trânsito, que se acidentaram por não usar capacete, não usar o cinto de segurança. Por isso que tem que dar um exemplo.